calma lá, amiga, pelo amor de Deus, ainda tenho tempo, tá? Agora, olha só, legal, o lugar é maneirinho, é divertido e tal, mas vocês, meninas, me decepcionaram. Por quê? Cadê os Google Boys aqui pra me despedir, amiga? Mas sabe uma coisa que é muito melhor que homem? Álcool. Olha, por falar em homem, vou dar uma voltinha aí pra ver o que tem disponível, tá? Conversar com você, o que é que custa? Tinha que ser hoje, não podia dizer. Há 3 anos atrás, né? Quando você sumiu, desapareceu. Quando eu vi as suas postagens sobre o casamento, eu enlouqueci. Não conseguiu me ver feliz, sabe? Recomeçando a minha vida, eu tinha que vir e botar tudo de cabeça pra baixo. Eu não podia deixar você cometer essa burrice de se casar. Eu sabia que se eu perdesse a chance de fazer o que eu tô fazendo aqui, de vir atrás de você, mostrar o quanto eu te amo, eu não ia me perdoar nunca. Você tem certeza que você quer dar esse passo importante com esse cara? Mari. Tá bom. Eu te conto tudo que aconteceu, tudo que fez com que eu sumisse, mas... Se eu te contar e você entender, aí você esquece essa história de festa, esquece essa história de casamento e você vem comigo. Se mesmo depois eu te contar, você não entender meus motivos, aí sim, aí você volta pra sua festa, você volta pro seu noivo e você pode me considerar um eterno babaca. Pode ser.